Pessoal, no vídeo de hoje eu vou trazer pra vocês uma entrega via aplicativo de carona que vai acontecer agora. Já é a segunda que a gente tá fazendo, a outra a gente postou lá no TikTok. E essa aqui eu tô trazendo pra vocês como recomendação. Vou pegar todos os peixes que estão nesse tanque aqui que vocês não estão vendo e vou botar na bacia, que é pra atender um pedido de um cliente muito legal. Vamos lá, prontinho, peguei todos os peixes que estavam aqui e coloquei numa bacia pra facilitar a filmagem pra vocês agora. Essa Thai Sugirinha eu já trouxe pra vocês em um outro vídeo muito linda. Infelizmente não tá mais disponível. É uma pena, né, pessoal? Mas uma pessoa fica muito feliz com esse exemplar maravilhoso. Olha essas opções aqui, que lindas. Nossa, show de bola. Eu gosto muito dessa daqui, ó, pequenininha, ó, que tá indo junto. Sugirinzinha excelente. Deixa eu filmar os detalhes dela pra vocês verem. Olha isso, nossa, bonitona. Vamos lá, pessoal, embalar e fazer a entrega pelo app de carona. No final do vídeo eu vou explicar exatamente como isso funciona, então não sai daqui ainda. Prontinho, os peixes já estão na embalagem, agora eu vou injetar oxigênio para pelo menos 20 ou 24 horas de viagem. Prontinho, pessoal, o peixe está embalado e agora a gente vai entregar para a pessoa que vai fazer a retirada de carona. Vê aí que legal que é essa modalidade, que a gente tem feito bastante. Só quero fazer um aviso aqui para você que está utilizando aplicativos de carona para retirar peixes com a gente. Teve dois casos em específico apenas, mas é bom reforçar que o motorista está trazendo o carro muito cheio. É sempre bom falar para o motorista que os peixes ocupam a vaga de um passageiro, porque você certamente vai pagar a vaga de um passageiro e às vezes o motorista quer colocar num lugar muito apertado e é bem complicado. É melhor já deixar bem explícito para o motorista que vai ocupar a vaga de um passageiro. E isso é bom porque você consegue levar um saco no banco e um no pé, tá bom? Se você quiser, no caso é que tá em um saco só. Vamos lá fazer a entrega e acompanha aí que vai ser bem legal. Olha lá, pessoal, a gente tá mais ou menos uns 2 km da piscicultura agora, na beira da Castelo Branco exatamente. Aqui é um retorno, ó, no KM260, tá? E o cliente solicitou pelo app de carona uma pessoa que tá saindo lá de Águas de Santa Bárbara, que vai em sentido capital São Paulo e vai passar aqui em frente. Então a gente só tá aguardando aqui, já tá em contato com a pessoa que tá de carona. E aí eu já chego aí pra... Pessoal, é o seguinte, né? Tá aguardando aqui e eu vi um negócio ali no fundo, ali, ó. Eu acho que é um acidente de carro que rolou ali. Não sei se vocês conseguem ver aí. Lá no fundo, bem aqui, ó. Eu vou lá ver depois, deixa eu só fazer a entrega que eu já vou lá. Tô vendo uma fitinha daquelas de segurança, sabe? Aí eu vou lá xeretar, né? Mas não tem ninguém, eu dei o zoom com a câmera, que aqui no vídeo não dá, né? Mas no modo foto dá pra ver lá pertinho. E parece que já fizeram o perímetro e tudo mais. Eu sou fera nisso aqui. Ou talvez só seja um saco de alguma coisa com uma fitinha pra ninguém mexer. Pode ser também, né? Pode ser alguma coisa agrícola. Veremos depois. Dá pra ver? Pessoal, fala que não parece que é um carro olhando daqui. E aqui não, já tá perto já. Olha lá, mas parece um carro, ó. É um vidro ali, ó, do lado. Assim, a silhueta certinho. É um carro aquilo ali, Naná. Pessoal, eu tinha certeza que era um carro. A Naná tinha certeza que era um carro. A gente gravou pro TikTok, a gente chegando perto. Numa certa distância, a gente falou, é um carro. E aí, de repente, a gente chegou e não era um carro. A fita, eu tava certo, era a fita. Vou mostrar pra vocês, aguenta aí. Vou passar do lado. Mas no fim das contas tava certo, tá mais pronto, vai bem agrícola. É que eu olhei pro poste ali, na hora que tava chegando mais perto, eu já desconsiderei que era um carro. Eu falei, ah, não é mais um carro. Que tá pequeno, né? É um transformador, É isso aí, ó. Sei lá que é isso. Ah, parece uns big bag de agrícola, alguma coisa agrícola. Viu, acertei. Olha lá, o poste tá todo desmontado ali, ó. No final eu tava pensando já que era o transformador. Mas de longe parecia um carro. Batida, sei lá. A gente viu, viu? Aventuras. Nos aguarda no próximo episódio. Curiosidade. Quantas pessoas não vêm aqui achando que é um carro? A gente meio segue, eu acho. Tá bom, vai. Nossa, dá outra volta, meu Deus. Pessoal, acabamos de fazer a entrega, deu tudo certo. O aplicativo em questão que foi usado é o BlaBlaCar, mas tem várias outras opções aí. E o próprio cliente que faz essa conversa com a pessoa que tá dando a carona, né? Eles negociam entre eles os valores. E detalhe importante, o pagamento do aplicativo só é feito pro motorista na hora que ele faz a sua entrega. É legal. Ou se você estiver pegando carona, você só paga na hora que você chegar no seu destino. Você não paga antes. Enfim. E tem que falar sempre pra pessoa que os peixes vão ocupar o lugar de uma pessoa, né, como passageiro. É igual esse carro que veio agora, só tinha mais um passageiro lá, então o carro tava livre. Bem tranquilo, porque a pessoa que contrata o app de carona, ela tá naturalmente pagando por uma vaga de passageiro, mesmo que não vá um passageiro, né. Enfim, fica aí a recomendação, quis trazer pra vocês esse vídeo aí.
E é isso aí. E não era um carro lá. Que pena, né? Não? Eita. Então tá bom, turma. Fica com Deus. Deixa um comentário aí. E a gente volta amanhã, no mesmo horário e no mesmo lugar. Aqui mesmo, no meio dessa estrada aqui, ó.